Vamos lá. Eu já? Vai. Olá, Brasil! Una quinta during never go. Living never find my home. Love a single eyes and better know you. Oh, na guitarra never go. Live a fire and nothing for. Love a single live my mind and know. Love a single life and having no you. Oh, na guitarra never go. Obrigado, Brasil! Onde será seu próximo show? É, Rio de Janeiro. Depois? São Paulo. Depois? Camparil. Depois? Novo Atletes. Depois? Campos Naves. Depois? Florianópolis. Depois? Inglaterra. Depois? Nova York. Depois? Vai tomar no cu.